acontece se eu filmar quando vai lá dentro. Amor? Peraí, já passamos 30. Não? 32. Este é o 32. Um bocadinho. Sim, porque ele parece que salta números, não é? Ficas com a ideia de que tens muito para trás. Ali, 29 ou 31. É para aqui. Isso é para aqui, o nosso é o 30. É aqui. Antes da descida daremos informações atualizadas acerca da meteorologia e estima de aterragem em Zurique. Desejamos que a viagem vos tenha agradado e esperamos vê-los em breve a bordo da TAP Air Portugal em codeshare com os seus parceiros Star Alliance. Bom dia, muito obrigada. Thank you.